Graça e paz, galera! Beleza, beleza? Venho aqui fazer um convite a vocês todos. Que vocês compartilhem, né? Que se inscrevam. Deixem seu like aí. Galera, eu vim falar da igreja CFA, que tem mudado a minha vida. Eu quero que vocês venham por mim, porque eu sou falho, eu sou humano. Eu quero que vocês venham pela graça, pelo amor, pra se sentirem filhos, que nós somos já, né? Vocês descobriram a identidade de vocês, que somos filhos amados, que quando Jesus Cristo foi crucificado, não foi em vão. Foi pra gente entender que a gente é filho amado, que a gente não vive mais pela lei, mas pela graça, essa nova aliança. Então venham nos visitar, venham na igreja CFA, fazer parte dessa família, se sentirem em casa, sabe? Vocês vão estar muito bem, galera. Entendeu? Vocês vão estar em paz. Faço Uber em Curitiba. Tenho minhas falhas, não sou perfeito. Tem muita gente aí que já me deu uma estrela, tem gente que já me deu 5 estrelas. Já pude falar de Deus na vida de muita gente. Às vezes eu pude sertanejo dentro do meu carro. As pessoas ficam meio assim. Mas eu sei meu coração com Cristo. Eu sei quem eu sou em Cristo. Eu sou filho amado, eu sou perdoado. Sou justificado na graça. Claro, não posso permanecer no erro, permanecer na falha. Mas venham nos conhecer, venham participar, não só dessa igreja, como várias outras também, que é benção. Mas venham participar dessa igreja, venham fazer parte dessa família que é top demais. Ali eu me encontrei, ali a minha família está bem, está em paz. Entenderam? É muita graça, gente, é muita graça, é muito amor. É a presença do Espírito Santo. É você sentir amor, carinho, paz, tranquilidade. Vamos de ir pro Uber agora, fiz um pouco de Uber aí. E vou descansar agora pra amanhã cedo pegar de volta. Mas sabe, você sente que a semana vai ser top? A semana vai ser bênção, a semana vai ser muita graça. Número 655, se eu não me engano. Mas se chegando aqui na rua, vocês vão ver como é que é top. Viu fazer parte dessa galera aí? Tamo junto, família. Compartilha, deixe seu like, se inscreve, marca outras pessoas. Vamos estar colocando mais coisas legais e conteúdo bom aí, tá? Deus abençoe. Desculpa pela falha, né? Nós somos humanos, mas nós estamos aí cada dia melhorando mais. Deus abençoe, fiquem com Deus. Fiquem na paz, gente. Deus abençoe. Boa semana a todos, bom fim de ano. E creiam que essa pandemia vai acabar. Entendeu? Vamos crer, vamos orar. Vamos buscar em Cristo, tá bom? Deus abençoe, galera. Boa noite.